queridos filhos e filhas, eu passava aqui e via, e quero mostrar para você, em pleno terço das Santas Chagas, novena das Santas Chagas, no kit para os mensageiros da capelinha peregrina das Santas Chagas, vai esse decalque. Você sabe por quê? São coisas que me tocam. Andando pelas ruas, eu vejo assim nas casas uma placa. Essa propriedade é... não, esse lar é protegido pela empresa tal. Já viu isso? Viu, né? Não viram, pessoal? Então, o que que faz? O ladrão, epa, ali tem segurança, não vou não. Olha o que está escrito aqui. Este lar está protegido pelas Santas Chagas de Jesus. Compreendeu? Se uma empresa te dá segurança, quanto mais você dizer, este lar está protegido pelas Santas Chagas de Jesus. Então todos os mensageiros da Capela Peregrina das Santas Chagas receberão 30. E onde as Santas Chagas vai, você pode colocar esse decalque. Maravilha, né? Toca o sino, sacristão. Evangelizar é preciso, com novo ardor, com novos... Você não concorda? Eu concordo. Tanto que eu estou dando a minha vida por essa causa. Filhos queridos, nós estamos no 6º dia da novena. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar o medo, libertar do medo. Escute esse testemunho de uma graça que já foi recebida. Logo vem a sua. Meu nome é Verônica, eu falo de Maringá, quero testemunhar pelo terço das Santas Chagas. Ontem eu rezava o terço junto com o Padre Reginaldo. Escutou? E num determinado momento senti muita aflição no meu coração, muita ansiedade. E eu orei e pedi ao Senhor que libertasse os meus pensamentos das coisas ruins. E eu sinto pelo sangue de Jesus Cristo, pelo sangue da sua Santa Chaga, do seu coração, o Senhor me libertou ontem. Senti uma paz muito grande. Amém, Jesus. Senti um alívio na minha alma e nos meus pensamentos, uma segurança nos meus pensamentos e na minha vida. Graça alcançada, graça testemunhada. Muito obrigada, Padre Reginaldo Manzotti, por toda essa obra que o Senhor lidera, que é por honra e glória do Sagrado Coração de Jesus. Amém. Amém. E eu quero incluir nosso associado Rafael dos Santos Neves, Itacotiara, Amazonas, e Elvis Elton de Foz do Iguaçu, Paraná. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas para a cura dessa filha de Deus de Paranavaí. Sou uma mãe com peso na consciência. Ontem eu li, mas eu deixei para hoje. E creio que muitas orações foram feitas por ela, por você, filha. Meu irmão faleceu ano passado e recentemente meu filho revelou coisas que me causaram um grande vazio. Padre, sinto muita raiva do meu irmão, não entendo a razão de tanta maldade. Tudo aconteceu debaixo do meu nariz e eu não vi e não percebi nada. O que mais me dói é o fato de meu filho olhar no fundo dos meus olhos e perguntar onde você estava, mãe. Isso me entristece muito. Voltei a beber, meu filho perdeu parte da vida dele dentro de casa e nunca tive a coragem de perguntar sobre a vida dele. Parte disso tudo é minha culpa. Padre, o que eu posso fazer para meu filho? Sei que sou uma mãe e não mereço atenção, mas por favor me ajude. Filha, o mundo não acabou. Você tem que perdoar teu irmão e clamar a misericórdia de Deus por ele. E eu estou falando isso pela autoridade do mandamento de Jesus. Perdoar teu irmão. Essa raiva tem que passar. E você tem que mandar rezar missa por ele. Quanto a teu filho, não é o fim do mundo. Já que hoje você sabe, procure ajudá-lo dando os instrumentos necessários para ele lidar com o que ele passou. Não dá para mudar. Se ele foi abusado sexualmente, ele não vai esquecer, ele vai carregar isso na história, mas isso não significa que tudo está perdido. ele pode, com ajuda profissional, espiritual e na medicina, curar essa ferida. Não é o fim. E agora, minha filha, você não tem culpa de não ter visto, mas você tem culpa de estar bebendo. Não adianta fugir do problema na bebedeira. Não adianta fugir do problema fingindo que ele não existe. A bebida é uma fuga. Se para o teu filho está difícil, se para você está difícil, para o teu filho é muito mais. Você quer que ele, que foi a vítima, entre no alcoolismo? Então não entre você. Ele está olhando também para você e vendo como você está lidando com isso. Você vai ser covarde de agora, quando ele mais precisa que você seja uma fortaleza, você se esconda na bebida? Aonde está Deus? Onde está a tua fé? O Deus do impossível, que te mantém e te sustenta em pé, e você se torna um reflexo para a vida dele. Adianta você dizer para ele: filho, não, o mundo não acabou e você está se acabando na bebida? Levanta-te, mulher. Se não pôde ajudar antes, ajude agora. E não com palavras, com testemunho. Rezemos. Sexto dia. Ajude essa mulher, Senhor, a perceber que ela pode, numa ação diferente, corrigir os erros. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo, Senhor, me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste elevado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas coloco as minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas coloco a minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal, do abuso sexual dentro de casa. É um medo. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, e o mandando tocar em vosso lado aberto, curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas, e por mérito desses sinais do vosso amor, curai minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Pegue a água, o objeto e os remédios. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe, que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder age em toda parte. Tudo que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Nas santas chagas de Jesus, curas estão acontecendo. Evangelizar é preciso.